mas essa é uma casa de empoderamento, está no nosso plano de governo, de atender as mulheres, de dar um espaço adequado, digno, que a gente possa qualificar as nossas mulheres. As mulheres que são vítimas de violência vão ter um espaço aqui, vão ter médicos, vão ter psicólogos, vão ter cursos de todas as maneiras. Isso aqui vai ser uma casa para as mulheres de Vaza Grande, as menos favorecidas, as que são agredidas. Nós estamos pensando é nisso, de Vaza Grande, atender a nossa sociedade, os 52%, 53% das mulheres da nossa cidade que precisam de um atendimento, de um olhar diferenciado. E para isso que foi constituída esta casa e homenageada, em nome de uma mulher que representou, que se doou por essa cidade, que tem história. Me sinto emocionado em poder entregar um espaço como esse, em nome da minha querida avó, Sarita Baracá. Essa aqui vai ser, sim, a casa de Sarita. Sempre estará de portas abertas, mãos estendidas, e nenhuma mulher sairá daqui sem receber acolhimento e atendimento. Essa é a nossa intenção. Muito obrigada. Thank you.